Caminhos das Galáxias. A segunda leitura. Agora mesmo, senhor. Este é Akir. Um planeta rochoso com uma única floresta. Vejamos. Quadrante 5. Formas de vida? Compatíveis com as nossas. Respiradores de oxigênio com simetria lateral. Possuem tecnologia solar. Sem forma de defesa conhecida. Interessante. Vamos verificar. A única nave que possuem é uma velha nave meteorológica. Temos algumas nuvens em formação. Parecem ser de íons negativos sobre a área da colheita. Nada para se preocupar. E sobre aquela frente fria... Ei, Gar, captei alguma coisa. Nós temos visitantes. Olá, pessoal. Bem-vindos à atmosfera do planeta Akir. Coloque a mensagem no tradutor. Alô? Podem se identificar, por favor? Habitantes de Akir. Sou Seidor, dos Malmori. Eu vim com o meu exército para conquistar seu planeta. Se resistirem, irei esmagá-los. Eu possuo um conversor estelar, a arma mais poderosa do universo. Vocês não podem resistir a mim. Eu quero que seu planeta seja minha colônia. Seu destino chegará quando seu sol vermelho tiver se posto 7 vezes. Então, eu retornarei e vocês me aceitarão como seu mestre. Se não se renderem, este planeta e todas as suas formas de vida serão reduzidos a cinzas. Atiradores apostos. Apostos! Apostos! Atirem à vontade. Ah!
uma demonstração, nativos de aqui. Eu voltarei exatamente em 7 dias. Vocês são meus. Iago, deixe um batedor para trás para vigiá-los. Velocidade total para o Matil. Eu tenho uma promessa. Não, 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 não. Me escutem. Nós não sabemos como lutar. Vivemos pelo Varda e o Varda não é uma luta. Os Akira não lutam há séculos. Eu já lutei. E sou um filho de Akir. E também é um velho. Eu durei tanto tempo lutando. Nós seremos todos mortos. Estamos indefesos. Para enfrentar criaturas de violência, deve-se usar criaturas de violência. Devemos contratar mercenários? Não teremos como recompensá-los. Violentos lutam por muitas razões. Ah, sim. Mas então quem vai nos proteger contra esses mercenários? É para isso que temos o Varda. Quem vai encontrá-los? Eu irei. Você? Você é só um garoto. O Varda nos ensina que cada um tem um propósito. Meu irmão é o único que pode pilotar a nave de Zed. Aquilo é uma lata velha. Lata velha? Eu já voei com ela. Acho que confia em mim. Qual é a sua prioridade? Ir até o Cinturão de Fênix e encontrar a estação do Dr. Hephaestus. O melhor armeiro do sistema. Diga meu nome e ele o ajudará. Se ainda estiver na ativa. Vou lhe entregar o garoto. Cuide bem dele, Nel. Olá, Nel. Nel? Olá, Nel. Ainda está aí, gatinha? Só uma pessoa pode me chamar assim, Zed. Desculpe. Essa não vai ser mais uma excursão ao redor do planeta, sabia? Eu sei disso, Nel. Farei o possível para não desapontar você. Veremos. A propósito, eu disse que você confiava em mim. Você é bom, só um pouco jovem e imaturo. A única coisa que temos que nos lembrar é que, se não conseguirmos, ninguém mais vai. Passei toda a minha vida naquela cidade. Primeira vez longe de casa. Eu sou sua casa agora, garoto. O que acha que é Deus? Talvez um deles tentando fugir para outro planeta. O que acha que devemos fazer? Não temos ordens a respeito de tentativas de fuga. E então? Então vamos explodir. Só por via das dúvidas. Caça Malmore, só uma está vindo a toda velocidade. Ok, Nel, o que eu faço? O que eu faço? Mire no alvo. Armas ativadas. Agora. Acerte. Não posso. O quê? Se nós os destruirmos, vamos revelar a nossa posição. Ah, espera um pouco. Nós podemos despistá-los? Com certeza não poderemos derrotá-los com você na cadeira do piloto. À direita. Coloque eles na mira. Só preciso acertar um. Só preciso de um tiro. Eu estou tentando, mas eles não param para lutar. Que? Um tiro só? Pare com isso. Volta ao trabalho.
Estamos diminuindo. Nossas ordens são para vigiar o planeta. Pro inferno com as ordens. Eu quero aquela nave. Lembra do lobo? Ele desobedeceu ordens e por isso o Seidon ficou com o pé esquerdo dele. É? Talvez seja melhor a gente voltar. Dar as minhas costas para aqueles mutantes miseráveis. Não consigo acreditar. Você não tem coragem, garoto. Quando o Zed tinha a sua idade... Minha missão é encontrar mercenários. E eu não sou o Zed. Eu sei, nem mesmo uma imitação barata. Olha, eu acho que fiz um ótimo trabalho lá atrás. Você ainda está inteira, não é? Fez mesmo. Se algum dia fizerem um concurso de sair correndo, vai ser o campeão do universo. Olha... Só me leva até a estação do Hefastos. Estação do Dr. Hefastos inerte, bem à frente. Aqui é um emissário do planeta Akir. Doutor Hefastos? Alguém ouvindo minha transmissão? Vou entrar do mesmo jeito. Controles manuais, Neo. Me dê as coordenadas de pouso, por favor. Thank you.
Quem mandou aqui? Por que está aqui? Um defeito no áudio. Eu tenho que dar uma olhada nos seus circuitos. Espera aí, eu não sou um androide. Você é quente. Mas é claro que sou. Sou orgânico. Nunca viu ninguém orgânico antes? Não. Tirando meu pai. O quê? Só existem androides. Eu cuido deles. Ah, entendo. Bom, se fizer a gentileza de me tirar daqui, eu vou dizer por que vim. Por favor. A menos que eu traga uma força de luta para oferecer resistência, estamos liquidados. Acha que seu pai vai ajudar? Meu pai não é mais como era quando seu amigo Zé o conheceu. Vai ver. Desde que nos dê as armas. Chegamos. Você entra sozinho. É a vontade dele. Seja bem-vindo, Shadow Akira. Obrigado, doutor. Foi uma surpresa e tanto. Eu ouvi o que disse no corredor. Quando está na minha estação, está na minha presença. Bom, então não vamos perder tempo. Vai nos ajudar, doutor? Já estou velho. Mais velho até que o Zed. Eu já vi muitas guerras, grandes e pequenas, através das galáxias. Alguns devem caçar outros para sobreviver. Isso não é um dos ensinamentos do Varda. Nós não caçamos ninguém. Seu planeta está condenado. E tenho outros planos para você. Outros planos? Esta estação foi construída para muitos, mas continua sendo um lugar vazio e solitário. Você conheceu minha filha? Sim. Espera um pouco. Não. Não me diga que quer que eu case com sua filha. Parece ser um destino melhor do que o oferecido pelo Mamori, não é? Deve ficar aqui em paz. Para sempre. Mas e sua filha? Já perguntou o que ela quer? Laprius. Skull. Leve o cavalheiro até o quarto de Nanélia. Ele tem muito no que pensar. Oi. Meu pai quer que eu fale com você. Quer mantê-lo aqui para mim. Eu sinto muito. Eu não tenho tempo para isso. Já não tem muitos brinquedos? Ele disse que com certeza vai morrer. Eu não ia querer isso. Sanders, prepare a suíte nupcial. Roupa de cama nova e tudo. Então, o cavaleiro vai ficar, senhor. Ele vai. Nanélia vai convencê-lo. Tenho certeza de que sim. Defender aquele planeta é inútil. Ele vai entender isso. Tenho certeza de que vai. Teremos crianças por aqui, Saunders. Barulho, muita alegria, vida. Vai ser uma grande mudança. Na estação mais fria, até a grama nos campos muda de cor. Economia de clorofila. É, pode ser. Elas ficam vermelho brilhante, amarelo, laranja. Mudam de cor e balançam quando o vento sopra. Vento? É, vento. É como o sistema de ventilação daqui. Sabe, ventilação rápida, mas é diferente, é maior. É vento. Eu estudei essas coisas no banco de dados, mas nunca as experimentei. Sabia que existe um ser na Galáxia Negra cujos filhos não têm sistema imunológico até a idade de 5 ciclos. Significa que ao menor sinal de infecção podem cair como frutas podres. Ouvi falar deles. Os Vodak. Quem te perguntou?
Quando alcançam a idade de 5 ciclos, todos os seus parentes se reúnem num quarto especial e assistem enquanto a criança rasga e morde sua membrana com dentes e unhas até sair em direção aos braços de seus pais e sentir sua pele pela primeira vez. Sentem o calor em suas bochechas pela primeira vez. É horrível lá fora. Seres caçando outros seres. Morte. A maioria deles nem chega a desenvolver imunidades e morre pouco depois. Mas os Redites ainda acham a cerimônia de rompimento muito bonita. Você quer mesmo voltar, não quer? Mesmo se for certo que vai morrer? Ah, sim. Eu vou voltar. Pise na área do campo de força. Avise, senhorita Mariana, que isso vai fazer eu entrar em curto circuito. Vá. Venha comigo, você mexe com computadores, pode ajudar. Eu não posso, não posso deixar o meu pai. Queria poder ficar para convencê-la, mas a vida é sua. Do jeito que está. Idiota. Por que demorou um tanto? Queriam que eu ficasse para o jantar. Como está o velho doutor Epastos? Não é mais o homem que costumava ser. Vamos dar o fora daqui. Venha comigo. Você pode nos ajudar. Sem nenhuma arma? Não, mas eu trouxe um analisador. Podemos prever os padrões de ataque e planejar uma defesa. Gostaria de trocar informações com aquela coisa. Pode ter algo novo que eu precise atualizar. Quem é essa? Ah, é Nell. Nell? Eu a apresento mais tarde. De volta aqui. Me espere na zona lambda. Nosso emissário retornou de Umatil. Eles responderam ao nosso ultimato. E? O que é isto? Nosso emissário, senhor. Eles o cremaram. Eles são uma raça orgulhosa. Em uma hora vão estar extintos. Não vai sobrar nada deles. Nem mesmo pó. Acha que a garota vai estar a salvo cruzando a zona lambda? Na minha época, aquilo era uma área selvagem, mas agora está povoada como todo o resto. Acho que sim. É uma garota muito interessante, Nell. Segure firme, garoto. Aí vem ação. O que são? Os pequenos são ladrões. Estão enfraquecendo o campo de força. E depois? Depois o incineram e roubam a carga. E... seis amigos carregando meu caixão. Seis lindas jovens cantando por mim. Faça um brinde por mim.
Pois sou um pobre cowboy e sei que errei. Aqui é o cowboy espacial, SOS. Mayday. Socorro! Podemos ajudá-lo? Não, sem lutar. Sorte de vocês que eu fiquei sem munição. Nunca tirei uma vida antes, né? Varda ensina que podemos tirar vidas para salvar outras. Ok, Neo, vamos nessa. Controles manuais. Rastreando alvo. Fogo! Fogo! Por trás, não! Tenho que fazer isso! Não, não por trás! Um viva para o nosso time! Você disparou sem mim. Tinha que ser feito. Você está sob meu comando direto. Disparou sem mim. Aquilo que não é orgânico, não... Deve ferir. Eu sei, eu sei. Que regra estúpida. Ladrão se aproximando. Setor 3. Eu consegui. Eu acho que eu consegui. Era preciso, garoto. Saiu-se bem. Que luta, hein? Escuta, eu já lutei mais do que vi filmes antigos. E olha que ver esses filmes é tudo que eu faço nas horas vagas. Bom, eu tenho a maior coleção de faroestes antigos. Queremos lutadores experientes. Se importariam em nos ajudar? Uhum. Ah, é. Vocês estão enfrentando o Sador. Ele nunca perdeu uma guerra. Nunca desiste. Se lutarem contra Sador, não vão ter a menor chance de vencer. Sem chance? Transmissão do planeta Matil. A força Malmore chegou. Coloque na tela. O Mateo. Aquele era o meu comprador. O que você acha de 10 mil lasers Mach 4 e 40 mil cargas de munição? Estão pagos e não tenho combustível para levá-los para casa. Está carregando armas? São armas de mão. As melhores que existem. Vamos precisar de armas. Mas não sabemos como usá-las. É. E nós vamos precisar de alguém que nos ensine a usá-las. É, sei. Dá pra notar. E nós salvamos a sua vida. Ok. Minha nave é um cargueiro, não um caça, mas... eu posso preparar as suas defesas terrestres. Combinado? Toca aqui. Agora eu não sou a cavalaria. Cavalaria? Eu vou te mostrar. Você conseguiu um bom aliado. Pra dizer a verdade, você vai assistir a última luta de um cowboy.
Uma gracinha apetitosa. Quem são vocês? Seus salvadores. Estava prestes a ser digerida por um zaio. Um zaio? A criatura que consome organismos vivos. Somos zaimers. Nós os cozinhamos por causa de suas proteínas. Ah, eu sou Kaiman, da Zona Landa. E esses são minha tripulação. Estão me queimando! São Kelvin, Urim e Tune. Os Kelvin são criaturas termais. Eles se comunicam por emissão de calor. E este é Kopek, meu imediato. Gostaria muito de agradecer. Agora me desça daqui. Não, não, não. Não seja tão ingrata. Eu conheço um mercado onde uma fêmea de sua espécie poderia me dar um bom dinheiro. Faria isso? Me venderia? Mas é claro. Viva ou pela proteína, eu faço te pagar melhor. Eu estou contratando mercenários para uma grande batalha no planeta Kir. É mesmo? O que esse planeta Kir pode me oferecer? Eles têm as mais ricas reservas de molibdênio do sistema. Bela tentativa, sangue quente. Mas eu já estive em Nadir. E não há absolutamente nada naquele planeta que eu queira. Não tem coração, é igual ao Seidon. Sador! Sador dos Malmori? Ele é o nosso inimigo. Kotek! Então, Sator está. Não é? Sua nave vai precisar de reparos. Kotek! Solte o Zaime. Nós vamos para aqui. Estamos sendo puxados por alguma coisa. Parece ser uma rede magnética. Veja, no setor 2. Droga, preparar velocidade total. Vamos nos soltar. Não sou forte o bastante. Lembre-se de Varda. O que tem o Varda? Pense o que Varda ensina. Usar uma grande força contra ela mesma. É a nossa única esperança, garoto. Tá bem, tagarela. Mudar curso, direto na direção deles. Ok. Que história é essa? Fale um de cada vez. Escutem, se eu não tiver umas respostas logo, vou ter que usar essa coisa.
Eu vou usar outro termo. Você não é um ser violento. Sentimos que não pretendia atirar. Vocês leram a minha mente? Entre outras coisas. Nós monitoramos sua viagem. Está procurando mercenários para uma aventura. Gostaríamos de participar. Bom, não podemos oferecer muita coisa. Não precisa. Somos autossuficientes. Somos Nestor. Todos vocês? Esta é apenas uma parte. Somos apenas partes. Há centenas de milhares como nós em casa e espalhados por todo o universo. Nós somos Nestor. Vocês são clones? De certa forma, sim. Partilhamos a mesma consciência. O que um vê, todos veem. O que um sabe, todos sabem. E todos querem nos ajudar? Estas cinco partes, sim. Quatro de nós operamos a nave. Mas e o quinto? Sempre trazemos uma reserva. Obrigado. Sabe, só existe um Nestor. Uma consciência. Como pode imaginar, é uma existência muito solitária. Bem maçante. Temos que evitar de nos tornar... Acreditamos que vocês têm uma expressão para isso. Mortalmente entediados. Olha que eu... Mulheres. Uma união aprovada para a procriação. Uma união concebida nesses tempos de crise. As ordens eram para guardar o planeta. E o que estamos fazendo? Anda, vamos, vamos lá. Isso te deixa feliz, não é? Quem se importa? São só os Akira. Mais selvagens do sistema Smilax. Vagabundos, fora da lei, aventureiros. Se está procurando por mercenários, este é o lugar certo. Não parece nada como uma cidade. Fica no subterrâneo. O clima aqui é um pouco violento, com tornados e tempestades radioativas a cada dois dias. Mantenha os turistas afastados. Escolha a droga. Ah!
Marque um encontro. Quem mandou? Eu vim numa missão para o povo de Akir. Estou contratando mercenários. Disseram que havia muitos em Nascosto. Chegou um pouco tarde. Não sobrou nada além de mim e alguns animais. O que houve aqui? Os planetas da galáxia formaram uma associação de proteção. Juntaram um exército e acabaram com a gente. Nós os irritamos. Mas você ficou. Eu voltei para descansar. Não há um planeta na galáxia que não tenha um preço pela minha cabeça. Como ficou tão popular? Eu resolvo disputas. Sou muito rápido. Sou muito bom. E não me importa para quem trabalho. Fiz muitos inimigos pelo caminho. Mata por dinheiro? Não tenho casa, família, nem princípios. Por que mais eu mataria? Por prazer? Não. Para mim são apenas negócios. Agora, qual a sua oferta? Estou contratando mercenários para nos proteger de uma invasão. Mas comida e abrigo é tudo que podemos oferecer como pagamento. Toda a nossa riqueza está na nossa cultura. Posso comprar o seu planeta 10 vezes com o que tenho nesta sala. Plutônio. Cádmio. Cristais de Qualion. Fui muito bem pago pelo meu trabalho. Sinto muito tê-lo incomodado. Não. Espere. Ainda não terminei. Eu durmo de costas para a parede. Quando posso dormir? Como cobra 7 vezes por semana. Não há uma cidade nessa galáxia grande o bastante onde eu possa mostrar meu rosto ou gastar minha riqueza. Sua oferta é muito atraente para mim. Alimentação e onde me esconder. Então, o que acha dele? Ele vai lutar por nós, mas vai lutar sozinho. Não importa, desde que ele lute. Não se preocupe, ele vai agir de maneira certa. Espera um pouco. O que é isso? Eu não sei, mas está no meu caminho. Pode ser um mercenário respondendo ao seu chamado. Mercenário naquela coisinha? Olha, Shed, em algumas galáxias, aquela seria uma nave grande. Os taladianos não são muito maiores que sua mão, mas dão muito trabalho. Seja quem for, não tenho tempo para brincar com ele. Levante o campo de força. O quê? Levante o campo de força, depressa. Mas o que foi isso? Um desafio. Parece que ele acha que essa galáxia é pequena demais para vocês dois. Ele não tem a menor chance. Deve saber disso. Não abaixe o campo de força. Ele é muito rápido. Mas continua vindo para cá. Ignore-o. Se não pode machucar você, não ligue. É o que Varda diz. Eu quero atirar nele. Você derruba alguns bandidos e de repente vira o ar do espaço. Dá para calar a boca e me ajudar a lutar? À vontade. Você está sendo enganado. Não vê que ele está só brincando? O que aconteceu? Um clarão, apenas luz, sem calor. Não fui danificada. Estou recebendo uma transmissão. Eu sou Sam Eggman, dos Valkyrie.
Eu estava testando você. Foi uma luta muito divertida. Luta divertida? Mas todas as lutas são divertidas. Ouvi falar de sua batalha contra o Malmore. Eu quero me aliar a você. Ah, é? O que vai fazer? Colocar uma luz na cara do Seidor? Os Valkyries são grandes guerreiros. Nossa juventude precisa sair de casa e lutar até provar seu valor. Você já provou que pode ser muito irritante. Então acho que você pode ir embora daqui. Mas eu quero lutar. Meu planeta está em perigo e você brinca de pegar comigo? Sua nave parece um brinquedo e não tem poder de fogo. É uma das mais rápidas do universo. Bom, o Varda nos ensina que chuva rápida é pouca chuva. Eu quero participar. Nós não queremos. Não precisamos de você e não vamos aceitá-la. Então vá brincar em algum outro lugar. Você foi um pouco duro, não foi? Você viu? Tava brincando comigo. Sim, e ela venceu. Quer que eu dê um curto-circuito no seu áudio? Chaves para Cowboy. Cowboy, você está aí? Cowboy, você está aí? Onde esteve, Chess? Está dois Martins atrasado. Consegui mais ajuda. Nos encontramos na Zona Lambda. Esse negócio no seu pulmão é fumaça de verdade? É. E antes que pergunte, isso é a pior coisa para sua saúde. Acho que não devia fazer isso. Cowboy espacial, conheça Nestor. É um prazer, Nestor. Eu venho da Terra, conhece? Não, mas para nós é um prazer conhecê-lo. É? Vocês são em quais? Eu explico mais tarde. Tem mais alguém ali? Quem é? Posso dizer seu nome verdadeiro? Meu nome é Geld. De onde você vem, Geld? Eu vim da Terra. Sabe onde fica? Eu nasci no espaço. Ah. Bom. Fique no meio, eu dou cobertura. Não gosto de ninguém na retaguarda. Ok. Então mantenha o radar ligado. Mantenho sempre. Este é Keima, da Zona Lambda. Obrigado por... se juntar a nós. Eu só estou aqui por causa de Seidor. Eu quero a cabeça dele. Pode ficar com ela. Alguém está nos seguindo. Ignore. Talvez assim vá embora. Fez um bom trabalho, chefe. Trace a rota para aqui. Vem até aqui rápido. Estou ocupando. Esquece, tem alguma coisa vindo pra cá. O quê? Estão vindo pra cá. São sete naves. Sete? O que acha que devemos fazer? Que tal fugir? Ótima ideia. Ah!
trabalho. Estou na velocidade máxima. Está chegando perto, Kane. Coloque ele na mira. Isso é loucura. Nós não sabemos o que é. Tira ela daqui. Tira ela daqui rápido. Tira ela daqui. Ele atinge nele. Bonito. Adorei vê-la explodindo. Ele tem muita experiência. Neo, acho que acabamos de conseguir uma chance. Vamos para a superfície. Saúdem os heróis conquistadores! Sinto muito. Acho que devem estar com medo. Com medo? De quê? De vocês. Não estão acostumados a ver seres violentos. É uma ótima observação. Bem-vindos a Akir. Por que estavam escondidos? Por que estão com medo? Eu trouxe essas pessoas para salvarem as suas vidas. Não é assim que devem recebê-las. O Varda nos ensina a confiar primeiro e julgar depois. Sinto muito pela recepção que tiveram. Bem-vindos à nossa cidade, defensores de Akir. O sistema de alarmes está funcionando. Malmore deve chegar aqui após uma rotação e meia desse planeta. Nós só temos 5 naves de batalha contra 25 deles. Nossa única esperança é tentar destruir o conversor estelar. Isso é possível? Olhe para a tela. Como o resto de nós, a nave Malmore tem que baixar parte dos seus escudos para poder atirar. Quando o conversor estelar está prestes a ser ativado, a nave fica vulnerável. Capacidade máxima de dispersão com o sistema aberto de escudos. Exatamente. Eles nunca usam o conversor até toda a resistência ter sido destruída pelos gases. Nossa missão no primeiro contato será acabar com a proteção da nave-mãe. As vibrações do sensor serão transmitidas. Mais 3 graus. Trincheiras, querida. Nós vamos ter uma guerra. É isso, bem ali. Nós vamos criar o maior cemitério Malmore da galáxia. Impressionante. Eu tenho mais algumas surpresas para qualquer visitante. Que bebida é essa? Scott e soda. Eu faria maravilhas com aquele garoto. Recarregaria seus capacitores. Estimularia solenoide. Isso, isso, isso. Poliria e alinharia seus transistores. Você sabe, sexo. Eu não consigo imaginar como é isso. Fique comigo. Está prestes a aprender. Acho que sim. Nave vai para a guarda 1. Está me ouvindo? Nave vai para a guarda 1. Está me ouvindo? Tempo, responda. Poderiam estar fora de alcance? De jeito algum, senhor. Tem algo errado.
O que está errado é que eu tenho um exército cheio de enganos genéticos. Por que meus mutantes não podem ser inteligentes como líder? O senhor não pode querer que nós sejamos inteligentes como o senhor. Não me elogie. Aqueles dois devem ter esmagado a nave em um asteroide. Eles podem ter sido derrubados. Derrubados? Como? Aqui não tem nada para colocar no espaço. Mas alguém pode ter vindo ajudá-los. Ajudar a Kir contra mim? Ninguém seria tão estúpido. Nem mesmo Kaylo ou Temo. Ou você? Acha que poderia me ensinar a agir? Agir? Saint Exmin me falou. Bom, ela disse como no planeta dela. O que vocês fazem aqui? Eu não entendi. Eu falo sobre procriação. Ah. Bom, é bem simples. Sério. Homens e mulheres... Só dois sexos? Embalante que precisam de três. E às vezes... Ah, não. Só dois. Apenas homens e mulheres. Só isso. Isso é um alívio. Bom, talvez eu possa mesmo te ensinar. Talvez. Eu estudei as informações sobre reprodução. Existem beijos na sua espécie? Ah, sim. Nós temos, sim. Acho que é a sua barra de força. É, minha o quê? Sua barra de força. Ela saiu do lugar. Vai precisar de uma nova. É. Acho que tem toda a razão. Uma nova. O que vocês estão aquecendo? É um cachorro quente. Veio da Terra. Prova. Gostou? Não há cachorro aqui. Uh-uh. Proteína vegetal hidrolisada, proteína animal, niacina, desidrina e... um pouco de nitrato de sódio. É. Lá em casa chamamos de carne. O senhor era um homem mau? Sou, sim. Por quê? Eu não penso como vocês, Yakira. E quando se pensa diferente, dizem que é mal. Como se sente? Não sinto. Senhor, era mal quando pequeno? Eu nunca fui pequeno. Eles estão vindo, pessoal. Acionaram o alarme. É melhor irem para suas naves. Vejo você mais tarde, sangue quente. Isso. Te vejo mais tarde, sangue quente. Boa sorte, parceira. Obrigado. Ligue os propulsores, Nell. Estou entrando. Lux, quer vir comigo? Adoraria a Terra. Cowboy. Nosso alarme espacial só funciona numa distância de 3.000 marks.
Como é? Seidor detectaria qualquer decolagem. Ele destruiria você. Maravilhoso. Eu gosto da sua companhia. Obrigado. Bom, isso me lembra o Alamo. Esqueceu o gelo e a Sora. Não esqueci não. Seidor! Algo se aproxima. E parece ser muito pequeno. Pare e identifique-se. Eu sou Saint Eximin dos Valkyrie. Sou protetora deste planeta. Ordeno que saiam em paz. Destrua ela agora. Ative os droids. Prepare para lançar um ataque à superfície. Ataque à superfície. Vamos. Chance contra essas gracinhas é fugir. Está travado em nós. Não podemos despistá-lo. Tá bem. Vamos direto para o Seidor.
Seattle, você está bem? Eu nunca estive bem, chefe. Boa luta para vocês. Pessoal, os filhos da mãe pousaram. Grupo 2, apostos. Grupo 5, andem. Grupo 3, esperem aqui. Não, acabem com eles, garotos. Acabem com eles. Depressa. Depressa. Tremor de terra possa detê-lo, vamos! O tremor do setor 3 não funcionou. A arma sônica está confundindo os sensores. Para o setor 5. Temos que desistir ou todos nós seremos mortos. Está me ouvindo? Rápido, sai daqui! Vamos! Tanque Sony, usam abafadores sonoros para ficarem perto dele. Mesmo tapando os ouvidos, não vamos chegar mais perto. Dá para os aquecedores chegarem para trás? É difícil pensar assim. Parece que são voluntários. E o que podem fazer? Bom, para começar, os Kelvin não têm ouvidos. Usaram toda a energia. Leve-nos para os tanques protéticos, rápido. Vamos lá, pessoal. Agora eles são nossos, vamos. Vamos pegá-los. Foi não. Qual o problema?
Estou bem agora. Recebi uma transmissão. O que era? Zed, o corsário, está morto. Ah. Sinto muito. Ele foi o último dos grandes. Chad, você me viu pelo monitor? Tinha um deles bem atrás de mim. Eu saí da frente e ele foi esmagado por um asteroide. Deixa eu dizer uma coisa. Isso pode ser só um jogo para você. Mas esse é meu povo. Desculpe. Eu tinha esquecido do Varda. Eu venho de uma raça guerreira. Nós existimos para batalhar. Nosso lema é ser rápido, lutar bem e ter uma linda morte. Nenhuma morte violenta é bonita. Você nunca viu um Valkyrie morrer. Do universo tentando me matar. Eu me ofereço para levar um tiro. Se confirme. Mandamos chamar um médico. Que lugar para morrer. Um planetinha numa galáxia de terceira. Mande alguém preparar uma refeição. Refeição? Completa. Depois a enterre com ele. Enterrar? Esse foi o nosso acordo. Comida e um lugar para se esconder. A parte que foi deixada aqui teve que ser capturada. O que um vê, todos veem. Logo vamos receber a imagem. Você é capaz de falar? Sim, bem capaz. Ótimo. E tem alta tolerância à dor? Quase nenhuma, infelizmente. Que falta de sorte a sua. Quantas naves os Akira tem? E quais as suas capacidades? Se eu lhe contasse, lhe daria uma vantagem injusta. Este é o meu cirurgião, Daku. Daku é um especialista em infligir dor enquanto mantém o paciente vivo. É bom ele ter talentos. Não vai nos dar a informação? Não. Eu acho que vai. Daku. Lord Sailor. É verdade que não podemos tolerar a dor. Aquela parte está morta. Ele está morto, Lord Sailor, embora não tenha reagido ao morrer. Me dê apenas o braço. O braço, depressa!
Está pronto. Você é um artista, Daco. Obrigado, senhor. Um artista. Mas quando conquistarmos Akira e tiver algum tempo, terá que dar um jeito nisto. O que é isso? Eu não sei, senhor. Não sei, Bob. Não. Não consigo pará-lo. Larme isso. Não. Corte isso. Corte. Depressa. Corte o braço. Nós falhamos. Fomos derrotados. Os Valkyrie nunca admitem a derrota. Nunca. Eu não sei sobre vocês. Enquanto existe vida, as possibilidades são ilimitadas. Chad. Não devia ter trazido você aqui. Seu pai tinha razão. Quero partir com você. É a minha vida. Posso arriscá-la se quiser. Além disso, eu posso ajudar estando lá. Quer saber? Eu não devia dizer isso. Mas eu quero você lá em cima ao meu lado. Estou apavorado. Eu também. Vamos estar juntos. Ok? Ok. Ei, agora eu tenho que tomar conta de dois bebês. Não. Cala a boca. Preparem todas as naves para um ataque com força total. Vamos fazê-los queimar. Queimar! Thank you.
Lester foi acertado. Repito, ele foi acertado. Preparem o conversor estelar. Mirem no planeta Akir. Ele está preparando o conversor estelar. Você é linda. Senhor. Abaixe o campo de força. Atire no planeta! Eu disse fogo! Não pode atirar. Ele foi danificado. Eu sou Seth Eximin, dos Valkyrie. Foi uma luta muito divertida. Estar bem e ter uma linda morte. Todas as naves, formação defensiva. Recuem para trás do sol. Posicione os motores em 180 graus. Muito bem. Aqui é Caimã, da Zona Landa. Vire-se, seu velho em decomposição, e vamos bater de cabeça. Qual é a potência do nosso campo de força? 1.10.6. E quanto você acha que é a dele? É Alzheimer, litriano 10.2. Qual é a sua raça, Caimã? Sou um dos Lazuli. Eu pensei que tinha tido a honra de exterminar toda essa raça há muito tempo. Não vou falhar desta vez. Estou indo. Caimã da Zona Landa. Aqui é o cowboy espacial do planeta Terra. Thank you.
30 segundos para o impacto. Ele não queria lutar. Mas lutou mesmo assim. Lazuli! Não posso deixá-lo fugir. Vai voltar com mais naves e essa luta nunca vai terminar. Não sou páreo para o campo de força dele, Chad. Não me importa, Nell. Quero disparar nele. Se chegarmos perto, ele pode baixar a guarda. Chad! Velocidade total, Nell. Pense no Varda, Chad. Qual é a primeira lei do Varda? Não se preocupe, são quatro. Vindo para a esquerda. Me leve 3 graus para a esquerda, Nell. Agora 2 graus para a direita. 2 graus para a direita. Mais 2 graus. Mais 2 graus. Chad, estão perto. E agora? Agora. Acho que sim. Você se machucou? Eu estou bem. Nell, como é que você está? Relatório de dano, Nell. Hã? Ah, o que é que você disse? Relatório de danos, Nell. Quem está aí? É melhor verificar as funções. Nell, é o Chad. Está avariada. Chad? Não conheço nenhum Chad. Os motores estão intactos. Não consigo extrair nada dos bancos de memória. Quem é essa moça? É melhor mudar para o manual. Zé, você está aí? Vou mudar para o manual, Nell. Aquela é a última, senhor. E o que é? É uma nave corsário e, pelo jeito, nós avariamos. Capturem com o raio trator. Quero que sejam trazidos a bordo com vida. Aqui é minha. Droga, droga. As armas estão inoperantes. Nell não pode fazer nada. Não sei, está tudo confuso. Se eu pudesse me lembrar. Não podem nos capturar. Não se preocupe. Eu explodo a nave antes disso. A primeira lei do Varda é usar uma força maior contra ela mesma. Nanélia, verifique os sensores de voo. Inverta os propulsores. Nós vamos direto para eles. Senhor, eles inverteram os propulsores. Mantenha o raio neles. Vão poder nos abordar. Não vai fazer nenhuma diferença. Lá estão eles. Vem na nossa frente. Vá até lá, quero eles vivos. Vamos, vamos, vamos! Nell, vou programá-la para autodestruição. Assim destruiremos aquele conversor deles. Está pronta? Estou.
Já passamos por muita coisa, Zé. Pode fazer isso, né? Claro, é só entrarem na cápsula de fuga que eu mando vocês pra longe. Cápsula de fuga? Você não achou que eu ia me explodir com você aqui dentro, não é? Invadir aquela nave! Agora! Agora! Só nos dê um tempo, né? E dê o que merece. 30 segundos e contando, Zé. 29, 28, 27, 24, 15, 22... Eu já disse 15? Por que não começa de novo do 10? Adeus, Ed. Adeus, Neo. 9, 11, 13... Quinze, doze, nove. Acione. 15, 16. Aqui é Seidor, dos Malmori. Eu ordeno que todos se rendam. Eu me rendo, seu filho de uma mutante. 5, 4. Verifique o conversor agora! Vai explodir. Todos nós vamos morrer. Não pode ser! Eu vou viver para sempre! Eu quero viver para sempre! Nós conseguimos. Eu não acredito. Conseguimos mesmo. Mas Sam Axman e Cowboy... Amélia, o povo de Akir acredita que ninguém morre até que todas as vidas que foram tocadas e tudo bem, tudo bem que foi feito tenha desaparecido. Eles agora são parte de Akir. Estarão sempre conosco. Mixagem e remasterização Sawyer.